6,5 coisas que todo fotógrafo iniciante faz. Eu já fiz, você já fez e muita gente vai fazer ainda. Se liga no vídeo. Fala galera, eu sou o Bruno e hoje eu preparei um vídeo para essa galera que tá iniciando. Mas se liga que esses erros eu vejo muita gente experiente cometendo também, hein? Então assiste esse vídeo até o final que eu tenho certeza que algum erro desses você já cometeu ou está cometendo. Sem enrolação, bora pro vídeo. Usar grandes aberturas. Quando você sai da lente do kit 18-55, 18-135, você quer pegar uma 85mm 1.8, uma 50mm 1.8 e quando você pega essas lentes, você quer fazer todas as fotos em 1.8, acha massa desfocar o fundo e tal, mas acontece que usar 1.8 de abertura já é difícil para quem é experiente, imagina para quem é iniciante. Cara, qualquer vacilo, qualquer tremida, você tá utilizando velocidade baixa, você vai desfocar essa foto. Dependendo da ocasião, você vai ter que sacrificar o ISO, colocar um ISO mais alto para poder aumentar a velocidade. Eu acho muito irado quando eu cravo o foco em 1.8, 1.4, mas se você está começando, começa ali em 2.8, vai devagarzinho, vai dominando a técnica, depois vai baixando quando você tiver com a técnica mais aprimorada. E só uma observação, foto bonita não é somente foto desfocada, tá? O desfoque é uma forma de composição. Você quer dar foco em alguma coisa e tirar o foco de outra. E você pode e deve explorar todas as aberturas da sua lente. Flash apontado para o céu. Cara, eu vejo muito fotógrafo iniciante, fotógrafo experiente, apontando e rebatendo flash no céu. Essa galera tá pensando que o flash vai bater lá nas nuvens, voltar e ir no rosto do cliente. Rapaz, que viagem é essa, véi? Se liga, você tem que entender como que funciona o flash. Eu já utilizei muito flash rebatido no teto, mas acabou que essas fotos não estavam me agradando muito. Então eu resolvi estudar o flash, entender como que funciona. Entender como funciona no modo manual, entender como funciona o modo TTL, que é muito importante para eventos. Você que faz casamento, aniversário, é muito importante você entender o TTL. E outra coisa, não é feio utilizar flash assim, viu? Em casamentos, eventos, eu sempre utilizo o flash apontado pra frente. Eu vejo muita gente zoando a galera que usa flash assim, se achando superior. Ah, quem usa flash apontado pra frente é amador, não sabe o que tá fazendo. Na verdade, pode ser o contrário. Ele pode saber muito bem o que tá fazendo. Então, entenda o flash, estude o modo TTL. Eu posso até pensar em gravar um vídeo mostrando como é que eu utilizo o flash dessa forma aqui e mostrar que é uma lenda urbana que você não pode utilizar o flash apontado pra frente. Poses complexas. Você tá ali no início e tal, não sabe muito sobre direção, não sabe como compor direito uma foto, então você vai buscar referências lá no Pinterest, buscar referências em fotógrafos europeus e tal e tal. E muitas vezes é isso que acontece, se liga aí. Isso, ó. Te vem pra cá, coloca o teu ombro pra frente, aí tu faz assim com a perna, ó. Isso, com a perna assim. Joga mais seu pra cá, isso. O braço, coloca aqui nesse bolso de trás. Isso. Coloca o braço aqui. Isso aí, eu jogo pra frente. Show, show de bola. Isso, continua assim. Assim, assim, tá bom? Tá bom? Que merda. Usar somente o ponto central de foco. Eu já vi vários vídeos no YouTube, fotógrafos experientes, dizendo que só usa o ponto central de foco. Para essa pessoa, pode ser que a necessidade dela seja só utilizar o ponto central. De repente ela fotografa em estúdio, só fotografa comida ou só fotografa objeto. E o que importa para ela é só o foco central, beleza. Mas se você fotografa casamento, eventos, ensaios, você tem que utilizar todos os recursos da sua câmera. E quando você está utilizando grandes aberturas, por exemplo 1.8, você vai focar no objeto que está no canto e vai recompor, com certeza esse objeto que você focou vai estar fora de foco, porque você fez um movimento circular. Esse movimento aqui é circular, então ele vai tirar seu assunto da faixa de foco, principalmente se você estiver utilizando grandes aberturas. Então utilize o ponto de foco mais próximo do seu assunto. Fazer foto e ficar olhando na câmera como é que ficou o resultado. Vou fazer uma foto agora, hein? Bora, meu filho, tem um dia todo não pra ficar aqui nessa praia do sol quente, não.
nada a ver, irmão. Agora vai, age naturalmente. Esse é um dos mais comuns dos erros. Eu já cometi, eu vejo muita gente cometendo. E isso é muito normal para quem está começando e ainda não entende muito de direção. Mas eu vou te dar uma dica aqui nesse vídeo. No lugar de pedir para a pessoa agir naturalmente, você tem que provocar uma situação que ela consiga agir naturalmente. Por exemplo, você está fotografando um casal. Pensa numa coisa que o casal faz naturalmente. Sim. Não é isso não, gatinho. Eu tô falando de outra coisa. Por exemplo, caminhar de mão dadas. Você tá fotografando o casal, pede pra eles caminharem de mão dadas, se olhando e tal. Com certeza eles vão agir naturalmente, porque eles já fizeram isso várias e várias vezes. Então isso pra eles é natural. Agora só basta você clicar pra pegar os melhores momentos. E outro erro é pedir pra pessoa sorrir. É a mesma situação, a não ser que a pessoa seja uma modelo e tal, experiente, ela vai conseguir sorrir de uma forma bonita e tal. Mas o ideal é que você provoque uma situação que faça essa pessoa sorrir. Com certeza o sorriso vai sair muito mais natural. Você pode contar uma piada, mas muito cuidado com piadas de mau gosto, porque hoje todo mundo se ofende com piadas e tal e tal. Então você tem que tomar cuidado com essa parte. Se você já tem uma certa intimidade com a pessoa, você pode provocar uma situação ali e tal, que vai gerar um sorriso e vai gerar uma foto espontânea. Então é isso, galera. Se esse conteúdo foi útil pra você, deixa aqui o joinha, não esquece, se inscreve no canal e ativa as notificações. E é isso aí, até o próximo vídeo e tamo junto!